Tá melhor? Não, agora tá ótimo. Quando a gente começa o movimento, a gente começa do inchau. Aí a gente recolhe um pouco a bexiga e a energia começa a subir. Sim. Aí ela chega até aqui, né, aqui em cima. Lintai. Aí começa a relaxar e isso. Aí desce. Isso, para voltar de novo para lá. Põe Então, é inchau. Aí como quando fosse você. a gente passar um fio de condução, inicialmente, para reforçar. Eu quero que o caminho desse jeito. Tá? Por isso que quando, Isso. toda vez que você faz, você tem que voltar, que ele observa. Conforme você suavemente fazendo essa condução, ele, energia vai começar a ser obediente, ele começar a circular dessa forma. Tá? Ah, Então, então, não. é essa que é uma dúvida minha. Eu Tá. percebi tudo isso acontecendo, Ótimo. aí chega uma hora que quando você percebe que a energia já está fluindo, aí você pode relaxar. E aí, só Isso. ficar focando Só no isso, inchau. descer. Até, ou seja, você está percebendo? Você está sentindo algum desconecto aqui, tá? Às vezes você subiu demais ou desceu de pouco, entendeu? Você vai acontecer essas coisas. Mas o que que eu falei? O importante é que depois ele faça isso por conta própria, sozinha. Quando você voltou para o tanque, ele começa a segurar sozinha, o natural. Sem precisar segurar a bexiga, nada disso. Aí Não, ele não, não, começa não, sozinho. tá? E porque conforme ele começar a se interagir e engulhar, ele começa a gerar energia. Então, isso vai cada vez ficando mais claro. No começo, você sente meio que desconectado. Parece que não subiu bem, não desceu legal. Tem problema, por isso que requer treino. Você vai fazendo, depois chega uma hora, você sente essa circulação tão natural, sem você fazer nenhum pingo de esforço. Tá? Entendi. Ele sente no tanque, porque tanque é o nosso central. Tá? É onde você não pode ficar forçando energia para cima, para baixo. Tem que ficar constante no tanque, que é a origem dessa energia. Daí, conectando lá, ele começa a circular sozinho. Bem? Tudo bem, Pegou bem entendi. a ideia? Peguei, Tá entendi. bom, É tá porque ótimo. é justamente depois de um tempo, parece que ela começa a fluir sozinha e nem precisa Isso, mais exato. fazer. Exatamente. Tá? Daí, cada vez você vai subir e vai surgir boas sensações, como o Antônio já falou. Né? A palavra mais precisa é levemente bêbado. Levemente, não é bêbado, hein? Cuidado, hein? Cuidado não é ficar sem grogue, não. É bem leve, uma sensação muito gostosa. Tudo bem? Por favor, não se esqueça de apertar o botão de curtir e se inscreva no canal e aperte o sininho para receber os novos vídeos. CTCL agradece pela sua gentileza e colaboração.